Redmi Note foi o primeiro smartphone da Xiaomi homologado pela Anatel. O aparelho ainda não foi lançado no mercado brasileiro, mas conseguimos um exemplar e você confere tudo sobre ele a seguir. Com tela de 5,5 polegadas, o Redmi Note é um smartphone grande. Ele tem o mesmo tamanho que o Samsung Galaxy Note 4, mas ainda é menor do que o iPhone 6 Plus. O aparelho da Xiaomi tem display com resolução HD e 267 ppi. Apesar de ser feito de plástico, o gadget passa a sensação de ser resistente. Entretanto, como acontece com outros aparelhos, haverá momentos em que você não irá conseguir usá-lo com apenas uma das mãos. Como o painel é IPS, a qualidade das imagens é boa, visto que este não é um produto topo de linha. A câmera principal desse smartphone tem 13 megapixels. A qualidade das imagens é boa em ambientes iluminados. Há um flash LED e as fotos até que ficam razoáveis em locais escuros. Fora isso, há filtros para fotos e vídeos como no Instagram. Para selfies e videochamadas, há uma câmera frontal de 5 megapixels. O processador octa-core é algo que chama a atenção. O Redmi Note usa um chipset MediaTek MT6592 com 8 núcleos. Isso não só oferece uma boa performance em geral, mas também uma longa duração de bateria. O que acontece é que nem todos os núcleos rodam o tempo todo, justamente para economizar energia. A estimativa é que o Redmi Note aguente por 10 horas de uso intenso para vídeos. Fora isso, há 2 GB de memória RAM, uma GPU Mali 450 MP4, 8 GB de armazenamento interno, suporte para cartão de memória de até 32 GB, Bluetooth 4.0, Wi-Fi padrão N e suporte à rede 4G. Há uma série de aplicativos instalados no produto. Contudo, não conseguimos explorar em detalhes a amostra que chegou ao InfoLab, já que muitos aplicativos estão em chinês. Claro que você pode usar o Google Now Launcher se você não gostar da interface da Xiaomi. Em linhas gerais, o Redmi Note é um bom smartphone intermediário que traz características de produtos avançados, como a boa gestão de energia e uma tela grande. O Redmi Note ainda não tem data oficial de lançamento, mas a Xiaomi deve entrar no mercado brasileiro em 2015. Na China, esse gadget custa o equivalente a menos de R$500. Será que ele chega por esse preço por aqui também? Veja as especificações a seguir e até a próxima! Ah, tem mais uma coisa. O Redmi Note, que a gente analisou nesse vídeo, é o vendido na China. Pode ser que ele chegue no Brasil com algumas diferenças, mas isso é algo que a gente não pode prever. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar like e compartilhar com seus amigos para a gente fazer mais conteúdos desse jeito. Tchau!